He wanted fame. Houston, we got a problem, man. I can fix this like we're in plan. I still sip Chris, I follow no trends. Beyond verse, that's beyond thoughts. I should say it, huh? This is my fault. Daniel, você já tem experiência de sobra em passarela, né? Essa experiência, você consegue ainda sentir alguma coisa antes de entrar na passarela ou já é normal? Não, acho que sempre vai ter ansiedade antes do desfile. Acho que sempre vai ter, porque mesmo com a experiência, mesmo ter feito vários desfiles, é sempre uma emoção nova, com pessoas novas, né? O carinho do público também é diferente, quer dizer... Quando você trabalha mais com moda, é muito mais frio, né? Quando você tá fazendo os desfiles, o evento em shopping, assim, o carinho é muito mais intenso, assim. Então, na real, são diferentes, mas a ansiedade acho que sempre vai ter. E do lado ali nos bastidores está cheio de modelo, meninas e meninos novos, né? Tentando alavancar essa carreira. Um conselho que você dá para esse pessoal que tá início de carreira? Olha, gente, realmente é um mercado concorrido, bastante concorrido, principalmente no Brasil, que tem muitas pessoas bonitas, né? Graças a Deus, a gente nasceu num país que tem pessoas bonitas. E eu acho que assim, acho que o começo de tudo é muito importante você ter uma agência, né? Pegar uma agência séria, uma agência que te dê uma estrutura para trabalhar com seriedade, né? E também acreditar no que os profissionais estão falando para você, né? Que no começo você recebe muito não. Tipo, aliás, no começo não, você recebe muito não quase sempre. Normalmente você tem que emagrecer, principalmente para mulher, o homem é mais tranquilo. Mas mesmo assim você tem que estar sempre muito bem de corpo, né? Porque quanto melhor você tiver, melhor de cabeça você tiver também, o cliente vai ver isso. Então... É um conjunto de coisas. Você tem que ter uma agência boa para trabalhar e você tem que estar bem com você mesmo, né? E acreditar, você tem que acreditar que é o que você quer. Se é realmente o que você quer, tenta ser o melhor que você pode fazer. Pelo menos para mim funcionou. O conselho que eu estou dando é o que funcionou para mim. De repente não funciona para outros, mas eu sou muito assim. Eu sempre quis, sempre, tudo que eu faço, eu quero fazer sempre o melhor possível. Como eu sou assim, eu acho que funcionou no mercado, assim, mas certamente tive pessoas que me ajudaram, né? Uma agência boa, tanto no Sul, quanto em São Paulo, quanto na Europa e também, principalmente em Nova York, foi fundamental para alavancar, vamos dizer, a carreira, né? Manda um abraço então pro pessoal que está te assistindo. Grande beijo, um abraço. Acredite nos sonhos, nos objetivos, que se você acreditar e você realmente quiser que aconteça, as coisas vão conspirar a favor. Mas você tem que querer com muita vontade. Um beijo a todos, tudo de bom.